Brasil! Craque de futebol. Ele tem jogo de cintura, força, fibra e muita garra. E quem começa no futebol com um craque assim, tem tudo para ser um campeão. Que chute, calce esta força. Vê se serve. Se ela sabia que tem dois jeitos de amarrar o chute... Pra ir pro colégio, eu amarro na canela. Mas quando eu vou pro campinho, eu amarro na sola, pra dar mais firmeza. As praias do Brasil ensolaradas, la, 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 la. Chamou o país se elevou, la, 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 la. A mão de Deus abençoou, mulher que nasce aqui. Bom, eu me lembro bem, quando garoto, que eu jogava bola na rua de que chute. Eu acho que o sonho de um garoto que jogava bola de que chute era um dia poder jogar futebol num grande estádio, diante de um grande público, de uma grande torcida e principalmente num grande clube. Então, a minha recordação, eu recordo com muito carinho um garoto jogando na rua, com os amigos, e realmente eu fico emocionado e que pessoas tiveram a ideia brilhante de poder relatar isso, as crianças brincando de que chute na rua e depois um dia, quem sabe, tornasse um grande jogador de futebol. Eu, graças a Deus, consegui esse feito. Então, eu sou uma pessoa que iniciei de que chute e, graças a Deus, me tornei um grande jogador de futebol e tive a realização de poder brilhar nos grandes estádios do mundo. Brasil!